Olá pessoal, bem-vindo a esse treinamento onde a gente vai aprender a como fazer paisagens perfeitas, né? Com técnicas profissionais, começando do zero, né? Começando do zero, desde o desenho, os materiais até a finalização da obra. Nós vamos trabalhar com uma tela aqui 50 por 60, tá bom? Uma tela 50 por 60. Então, eu vou começar a falar sobre os materiais que você vai precisar para pintar. Eu deixei até aqui. Vamos falar sobre pincéis. Vou pegar alguns pincéis. Então, pincéis, pessoal, vocês não precisam de muito pincel, não. De pincéis, tá bom? Ó, você vai precisar de um pincelzinho fininho, assim, um filetinho. Um pincel filete. Um pincelzinho mais número 4, um pouquinho maiorzinho. Um maiorzinho aqui, assim, né? Depende do tamanho da tela. Se você for trabalhar com telas grandes, aí você pega um pincelzinho maior. Esse aqui, ó. Esse pincelzinho aqui maior para preencher áreas maiores da tela, né? E aí, se você quiser alguma coisa em especial, assim, para detalhes aqui, eu tenho isso aqui, ó. Pincelzinho arredondado, pincel língua de gato. Muito bom para fazer vegetação. E você pode também adquirir um pincelzinho leque, igual esse aqui, ó. Tá bom? Pincelzinho leque. Esse aqui é um pincelzinho da Condor. Pincelzinho comum, você encontra em livrarias, loja de materiais artísticos aí, na internet. Tá bom? Esse aqui é um pincel língua de gato, um ovalado, mais ou menos esse tamanho aqui, deve ser um 16, mas pode ser outra marca também, não precisa ser Condor, né? Que ele é Condor. Aí você vai precisar de paleta para pintura, né? Paleta para pintura, eu tenho essa paleta aqui, tem paleta desse estilo aqui. Essa aqui é a madeirada, tá bom? Paleta madeirada. A paleta, ela tem que ser impermeável, ela não pode absorver o óleo da tinta. Então tem que ser uma superfície impermeável. Você pode usar um prato, pode usar aquelas bandejinhas de. Tem uma bandejinha? Pega pra mim, por favor, só pra mostrar. Essas bandejinhas de frios. Ó, pode usar uma bandejinha de frios, né? Tem muita gente que usa. Tem em casa aqui, né? Uma bandejinha de frios. Ou um pedaço de azulejo, qualquer coisa. Papel alumínio, você pode pegar uma madeira que seja. Que ela é permeável, que não é impermeável, então você pode encapar com papel alumínio que ela fica impermeável, né? Pedacinho de MDF, alguma coisa assim. Pode encapar, tá bom? E a questão das tintas, pessoal, o que que você vai precisar? Você vai precisar de um branco. Você vai precisar de um branco grande, igual esse aqui, tá bom? Branco de titânio eu tenho aqui, pode ser outro branco também. Cores, você vai precisar assim, azul. Você pode optar por um azul. Um azul escuro, um azul tramara, um azul da Prússia. Por quê? Você adicionando branco, você vai ter vários tons de azul aí, do escuro pro claro, vai clareando vários tons de azul. Então, se for comprar um azul, escolha somente um azul escuro, um azul da Prússia, um azul tramara, tá bom? E deixa eu ver aqui mais. Você vai precisar também de um amarelo assim, um pigmento praticamente mais puro, igual aquele amarelo. Pega pra mim ali aquele frasco, por favor. Que aí eu vou mostrar que ele é bem amarelo, esse aí. Ó, amarelo. Um amarelo forte igual esse aqui, ó. Esse é o um amarelo permanente claro, só que esse aqui é acrílico, tá? Eu peguei aqui pra você ver mais ou menos o tom do amarelo. Pode ser um amarelo de cádmio. Por quê? O amarelo puro você mistura com outros tons, você pode queimar ele com marrom, com laranja, então. E você consegue misturar com azuis, fazer tons de verdes, né? Então, o pigmento, quando você escolher. Tente pegar assim o pigmento mais puro possível, tá bom? Então, se você vai precisar de um amarelo, um verde escuro, pode ser um verde vessi ou um verde esmeralda, tá bom? Esse aqui, ó, tem aqui, deixa eu ver. Deixa eu pegar aqui para vocês verem, pessoal. Cadê o verde? Aqui. Esse aqui é o verde vessi, ele é um pouquinho mais queimado. Aí depois eu tenho o verde esmeralda, que ele é praticamente mais puro, né? Assim, ele não tem adição de marrom, de vermelho para queimar ele. Não tem nada de tom queimado, é um verde mais puro, tá bom? Então você vai precisar de um verde esmeralda. E a questão do vermelho, ó, o que você vai usar para escurecer fundo de mata, de vegetação, é alizarim ou, né? Alizarim ou carmim. Pode ser esses aí, alizarim ou carmim. E um vermelho depois você pode usar um vermelho assim mais um vermelho da China, chinês, assim, igual esse aqui, ó, mais vivo também, se quiser, pode ter. Então, essas cores aí, pessoal, que eu passei para vocês aí, são as cores mais básicas que você vai precisar para pintar, tá bom? Não precisa investir em nada
a mais. Só essas cores aí. Então eu passei uma paleta resumida para vocês economizar, não gastar muito com material para esse treinamento aí. E agora, para fazer a mistura do medium, né? O medium é a mistura que do óleo de linhaça com secante, é aquela mistura que a gente usa para diluir a tinta, né? O que que eu uso? Terebentina, óleo de linhaça, tá bom? Terebentina e óleo de linhaça. E secante de cobalto. Pode colocar duas tampas de óleo de linhaça. Vamos supor, resumindo, dois tantos de óleo de linhaça, um de terebentina e meio de secante para acelerar a secagem. Então, esse é o material básico para você iniciar. E para limpar os pincéis aqui, ó, você pode usar uma querosene ou uma água rasa para fazer a limpeza. Vai precisar de um pano macio para você limpar o pincel, tá bom? Vai precisar de potinhos assim para você colocar o óleo, outro para você... Pode ser aqueles vidros de conserva grande para você colocar a querosene para lavar os pincéis. Então, esse aí é o material que vocês vão precisar. E para a limpeza do pincel, você passa no solvente lá. Depois você lava com sabão para tirar todo o resíduo, tá bom? Não pode ficar nenhum resíduo, senão o pincel começa a ressecar, fica ruim. E uma tela, pessoal. Vocês vão precisar de uma tela. Essa tela aqui é uma tela 50 por 60, tá bom? Então, esse aqui é os materiais básicos para a gente iniciar na pintura, tá bom? Essa foi a primeira aula. Depois, na próxima aula, a gente vai começar, vamos fazer o esboço da tela, fazer a imprimatura e o esboço, tá bom? Para depois a gente começar a aplicar as cores. Então, pessoal, essa foi a aula de hoje. Espero vocês na próxima aula, tá bom? E até mais.